Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui no meu canal. Já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. E, rapaziada, eu demorei um pouco pra postar vídeo, tô demorando assim, porque a casa está vazia. Só tá eu, minha bebê e o Juan. Mostra o Juan. Mostra o Juan. Tá de câmera meio hoje, eu vou só na frente. Rapaziada, seguinte, no vídeo de hoje, como eu tô mais tranquilinho, hoje tá um dia de frio, a gente vai fazer um quiz de casal, é foda. Quiz de casal. Isso, ele vai fazer as perguntas, a gente vai respondendo e interagindo com vocês. É pergunta polêmica ou não? Mais ou menos. E rapaziada, vocês aí comentem aí embaixo ideias de vídeos que eu possa fazer com ela, ela possa fazer comigo, a gente pode fazer com as pessoas. E é isso, tamo junto, clica no like. Primeira pergunta. Quem falou te amo primeiro? Ele, com certeza, não. Né? Foi você. É, fui eu. Você que falou que tinha foi você, né? Foi ele, gente. Ela era muito mala quando eu conheci ela, verdade. Foi você achando. Não, eu vou falar de uma pessoa que eu nem conheço. Você me amava? Nada a ver, não você é? Você me amava? Você me ama? Agora sim, mas antes não. Vai. Próxima pergunta. Como que vocês se conheceram? Se conheceram? Mano, é uma longa história. Tipo assim, a gente se conheceu numa mansão na praia. É. Muitos anos atrás, ela tinha 13 anos, eu tinha 16. Acho que tinha uns 15, indo pra 16. Não, porque quando eu te conheci, você tinha 17. Não, 17 a gente tava namorando. Tinha uns 15 anos. É. Aí foi isso, aí só que a gente nem se falava, era tipo oi, tchau, tchau, oi, porque ela era muito bebezinha real. Aí depois a gente se reencontrou quando ela tinha 15 e eu tinha 17. Aí foi quando a gente começou a conversar. É, foi isso. Certo. O Diego queria fazer com a Trepar na época. Quem lembra do Diego? E a gente, tipo, trocava ideia. Eu morava lá na escola dela. Eu morava, tipo, do lado da escola dela. Aí eu ficava chamando a Jess pra minha casa. Só que a Jess era um bebê ainda. E eu não sabia. Sim, eu mano. Achava que ela era pra ele frente. Achava que eu era igual a essas meninas. Que aí tinha eu pai e o Diego ficavam lá na minha casa, esperando ela e a amiga dela, que ela ficava rolando mais e nunca ia. Sim. Certo. Próxima pergunta. Como que vocês se vê daqui a 10 anos? Como que vocês se verem daqui a 10 anos? Como assim? Como eu me vejo ou como eu vejo o nosso casal? Vocês. Ah, tá. Eu vejo... Começa você, bebê. Não, vocês começam. Não, começa você pra me ver. Tá bom, eu vejo a gente numa casa nossa, top. Aham. Com filho. Não. 10 anos? Você vai ter 30. Não vou ter 30 não, meu filho. Vai, 10 anos, eu vou ter tipo 20... 27, 28. Então. É, 28 anos, enfim, eu quero ter um filho, uma casa top. A gente vai estar casado já. Já vai ter casado na igreja. E o Kevin vai estar gigante. Ok. Com um biberão. É, ele vai estar mó paz, ele vai estar tipo, trampando. É, é isso também que eu vejo. Certeza? Sim. Ou você vê você sozinha assim, eu? Eu me vejo solteira. Próxima pergunta. Já fizeram alguma loucura de amor? Já, eu. Eu não. Já fiz várias por ela. Ó, já fiquei meses e meses sem nem beijar na boca, porque ela não beijava, só pra conquistar ela. Eu não confio que ele fica sem beijar na boca. Pra reconquistar ela, eu aluguei um helicóptero pra dar um peão. Ah. É, já passei várias coisas com meu filho. É, várias coisas aqui. E você? E você, Jess? Não, não fez nada por mim? Não. Certo? Pior que não, né, bebê? Você vê como que ela me ama, gente. Próxima pergunta, então? Uhum. É, vai. Quem é que manda no relacionamento? Eu! Você já pode ver, rapaziada, quem que manda? Sim, eu. Deixa aí no like. Deixa aí nos comentários quem é que manda você. Olha aqui, vocês. Olha a cabeça dele, mostra a cabeça pro pessoal. Vocês olhando de fora, quem é que manda? Eita. Ele fez o Jota, rapaziada. Ah, você sabe, né? Certo. A mami manda. Certo. Mais ou menos, vai. Mais ou menos? Eu que mando mais. Quem você acha que manda, Juan? Quem que eu posso falar mesmo? Fala. Ah, é a Jess. Com certeza. Vai, próximo. Próxima pergunta. Pode ou não pode curtir foto de homem ou mulher? Não. No Instagram, em redes sociais. Não. Você curte? Não. E pode? Facebook? Não pode! Não pode. Vocês acham que pode, rapaziada? Tipo, quando tá num relacionamento. Não. Acho que não, fica feio, né? É isso mesmo. Você
sabe. É, tá muito malandrinho falando. Nem parece que é da Bahia, tá falando nem paulista. Ai. Próximo. Só um minuto. Calma, ele vai ver. Você tá afobado, hein? Próxima pergunta? Qual é o objetivo de vocês juntos? Agora só vez de começar. O objetivo? Nossa, esse é o objetivo de vocês. O objetivo comigo. Construir uma família, ser muito feliz, trabalhar muito juntos, crescer juntos. Ah, acho que só isso. Que romântico. Que depende. Quem vê assim até pensa que é isso. É o que, então? Você tá mentindo pra mim? Só porque é vídeo? Eu tô te iludindo, meu bem. Por que você tá me iludindo? Tô brincando. Vai, responde. Ah, é, minha tese também. Fazer ela muito feliz. Conquistarmos as coisas juntos. É isso. Agora é uma pergunta meio que polêmica. Só um minuto. Deixa o like. Tá? Beijaria sua ex pra salvar a vida do seu atual? O seu ex? Pra salvar a vida. Vamos supor que a vida do Pecinho tá em risco ou a sua tá em risco. Tem que dar beijão. É, você pra salvar. Beijar? Não, porque pra salvar sua vida tem que dar beijo. Ai! Tá, e aí, você beijaria? Eu falei se ele ainda pra amenizar. Você não, falou, não, eu não beijar. Eu não beijaria. E se você deixar morrer? Se fosse beijão, não, eu não beijaria. Não. E se você deixar morrer? E até que sim. Como foi beijar viúva, meu ex? Aí você vai ficar viúva. Como que eu ia beijar? Aí você vai pegar outro. Eu não tenho ex, gente. Não, mas um ex ficantezinho assim. Eu nunca fiquei com ninguém. Já deu selinhozinho assim nos outros. Por que você tá rindo? Responde. Você me salvaria ou não? Sim! Você deixaria eu pegar outro? Um selinho! Você pegaria outro? Você falou que daria selinho! Então eu daria um selinho também pra salvar a sua vida. Você falou que daria, eu não respondi. Respondeu sim. Olha o vídeo. Você falou que sim. Não, eu não falei que nada. Que você falou que daria selinho pra salvar a minha vida. Não falei. Falou sim, falou ou não falou? Não falei. Não falou não. Eu falei, sai fora. Eu falei, mas ele não falou não. Eu falei assim, é um selinho, você daria? Ah, tá, entendi. Eu daria um selinho pra salvar sua vida. Então você beijaria seu ex. Eu não tenho ex. Seu ex, quando você disse, você alguém que você deu um selinho, né? Ou seja, ele iria ser meu ex, eu ia dar um selinho nele. E ia reviver ele, que ele é o único. Ah, que era na lógica, eu beijaria minha ex pra te salvar. Porque eu já fiz só ele. É, a gente já terminou, por 2 dias. Então que ela não salvaria? Sim, eu também, isso eu tô falando. Seu falso. Vambora, última perguntinha pra nós finalizar. Qual parte do corpo que vocês mais gostam um do outro? A parte que vocês mais gostam do outro, vocês mais acham bonito? Seu olhinho. Meu olho? Olho puxado? Por quê? Porque sim, eu acho o olho dele bonito. O sorriso, a boca. É o rosto dele, eu acho o rosto dele bonito. Ah, você me acha bonitinho. Uhum. A parte que eu mais gosto de você. Sabe qual que é? Para. O seu corpo inteiro, porque você é perfeito por inteiro. Eu gosto do seu cabelo, da sua cara, sobre você. Não, fala a verdade, sabe? O que você olhou pra mim assim que você falou, nossa, ela é dele? E aí agora, hein? Mano, eu falo. Fala logo. Seu popô. Bebê. Eu vi a foto dela no Instagram. Nossa, mano. Que totosa. É, ficou até vermelho, ó. Era seu popôzinho que me chamou a atenção. Olha só, mano. Mentira, que não era isso, tá, gente? Era o quê? Eu tô enganando o público pra sair desse assunto. Ah, tá. Nossa. Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha, ativa o sininho de notificação. E, rapaziada, deem 10 de vídeo pra mim estar puxando amanhã, depois. Sim, que é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ó, comenta aqui embaixo pessoas que vocês queiram aqui na casa, né? Sim. Que a gente pode estar chamando. É isso. Uma mina pro Juan, talvez. É isso mesmo, tô precisando de uma mina. Uma manifeta. Ó, rapaziada, pra quem não tinha visto antes, ó. Essa aqui é a Jessie. Faz assim. Como é que eu tô ali? É assim. Nossa, nada a ver, ficou. Aqui é o Tivin. Kevin, olha aqui. Dá um salve geral. Esse aqui sou eu. Gusto, Neicinha.
O Enzo tá atrás aqui e é isso, vamos embora.